Talvez no primeiro tempo, nós tivemos algumas oportunidades de gol, erramos em dois lances, praticamente que foi trabalhado e conversado durante a semana. No mais, não é que eles tiveram tantas oportunidades. No segundo tempo, já sabíamos que eles iriam se fechar, conceder poucos espaços para nós jogarmos. Criaram uma oportunidade ali que o Júlio salvou a equipe, enquanto nós não tivemos tanto espaço para jogar e tantas oportunidades de gol. Acho que ficamos devendo e faltou muita atenção, principalmente no início do jogo, quando acabamos levando dois gols.